Fala galera, tá começando mais um vídeo aqui no canal Giovanni Rodrigues TV Humor. Terra do carnaval, calor de 40 graus. Vem cair pra folia, que aqui não tem igual. E só preste atenção no molejo dessa nega. Chego quebrando tudo, metendo passo, jogando suingueira. Chego quebrando tudo, jogando passo, metendo suingueira. Bate cabelo, bate cabelo. Sabe, no carnaval tem todo tipo de gente, tem aqueles que vão e ficam lá de braço cruzado. Esse comando eu vou no acelera aí. E tem aqueles galera que quando chega a época do carnaval, chega o carnaval, só vai dar eu lá, que mais dança eu. Só que quando tá lá no carnaval, faz a vergonha pros amigos e pra quem tá olhando o cara dançar. Exclusividade GP Produções de Baixo. Ô César Miranda, César Miranda, galopou. Mas o engraçado disso tudo, galera, é as meninas no carnaval vendo os cantores chegar. A reação delas é assim, ó. Mulher, vem aqui, mulher, olha aí os cantores da banda filhona chegando, é moça, ei, moça, cantou, ei, não vou conseguir nem dançar, olha pra esses gatos, nossa. Mas também tem outra coisa engraçada, galera. É os meninos que vão pro carnaval, que diz que sabe dançar de tudo, mas só quando chega lá não sabe fazer nada. Só macaquice. Caramba, mano, não saiu minha música ainda, hein? Vamos dançar aqui. Porque quem mais dança aqui é esse? É. Quando sai a nossa música, pode ver que quem mais dança aqui entre essa multidão toda aqui é nós. É. E eles lá dançando a música do carnaval. Só que do nada acontece aquelas quedas de energia, né? A banda para de tocar e eles colocam a música para ficar rolando enquanto a banda se ajeita ali para começar a tocar de novo, né? E não é que sai a música dos caras mesmo? Exclusividade. Eu não te falei que ia sair a música aí, ó. Eu nasci pobre, mas não nasci otário. Eu é que não caio no conto do vigário. Eu tenho fé em Deus para resolver qualquer parada. Chega com respeito. Tem todo tipo de gente no carnaval, né? E tem aqueles que diz que vai pro carnaval só porque não tem o que fazer em casa, olha lá pra ficar olhando. Mas tá enganado, filho. Quando entra no meio da multidão, se revela. Ô, Júlio, te mexe, Júlio. Tá no carnaval, tá com o braço cruzado aí pra quê? Te mexe, Júlio. Bora, te mexe. Carnaval desse aqui, véio, tem que se balançar mesmo. Te mexe, cara. Não, eu não danço, não. Eu vim só olhar mesmo aqui quando ficar em casa, sabe? Não tinha o que fazer. Eu tô aqui mesmo só olhando. Pode me deixar aqui, pode me deixar, pode ficar de boa. Pode dançar, pode andar mais rápido, pode achar que eu tô de boa. Tô tomando só uma guaranazinha aqui, só uma guaraná, Coca-Cola. E aí, pai, toma uma mochilinha então, mochilinha pra alegrar, toma Coca-Cola aí, não vai adiantar de nada. Tem vodka ali comigo, pois eu vou pegar. Fica aí, viu? Vou pegar a mochila. Só que muitas das vezes tem amigo que toma cachaça pesada, é Red Label, é Montila, é vodka, é tudo. E oferece pros amigos que não quer beber de jeito nenhum, e bebendo. E quando tomar uma, já foi. Pode virar o copo todinho, não vai dar efeito nenhum. Depois que toma uma, esses caras que não tem costume de tomar, você sabe, né? Fica bêbado na certa. Depois de uns 5 minutos, meu amigo e minhas amigas, pode ver que a reação da pinga tomou geral lá no carnaval. Abre o paredão. E elas vão no chão, descendo. É, abre o paredão. E elas vão no chão, descendo. Sem contar também como de lá na minha terra tem gente que vai só pra mangar dos outros fazendo aquelas palhaçadas no carnaval. Eu acho que já vi aquilo ali, dá um cara aí pro carnaval fica fazendo aquelas palhaçadas ali, aí todo mundo vê, né? É putaria da porra, hein? Conheço ele, pai. Eu conheço ele, não é brincadeira que fica vindo tocado na casa dele lá, que diz que gostava de festa. Olha só, o cara se revelou, hein? Rapaz! Só que o carnaval vai, o cara vem lá na casa dele, chega aqui santinho, diz que não vai dançar, mas ele tá no meio, ele cai na folia, cai na hora. E o carnaval lá tomou geral, como vocês sabem, né? Um dançando, um namorando, um tomando sua cerveja, um tomando suas velhas doses de pinga, meu amigo, mas só quando o efeito bate. Aproveitando aquele linha aqui, por quê? Não tem medo de ter tomar uma mulher aqui não, velho? É a tua, velho. Como é que tu quer estar no meio do carnaval? Não quer que ninguém pegue de ti, hein? Agora tu vem, velho. Tu abre o olho que aqui tá um movimento pica-nada. Cuidado, movimento pica-nada. O carnaval já rolou um dia de carnaval. A galera bebendo, dançando, como vocês viram aí, né?
Agora, meu amigo, quando cai lá pro segundo dia, é pau. Não é pau mesmo, é porrada, velho. Não tem essa não, acontece briga mesmo. Então, galera, esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que você tenha gostado. Marca seus amigos que provavelmente fazem essas coisas no carnaval, dão PT, briga, toma de tudo que é de pinga e no final se revela. E é isso aí, galera. Então, dê seu like, comente, compartilhe e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.